Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde, Dona Boa tarde! Ainda bem que os microfones ficam desligados nos intervalos, nos momentos fora do ar, nos bastidores. Só iriam descobrir tanta coisa. Não, e as gargalhadas que a gente dá? O povo ia falar, essa é da Vanja. Gente, essa gargalhada é da Mari, essa é da Tati. Muito bom ter você aqui em casa hoje. Ai, que bom. Vamos falar de um assunto que eu já passei por isso. Você passou por isso na sua juventude? Não, porque a minha mãe, na época que eu fui morar em Piracicaba, nós tínhamos um apartamento lá. Já foi comprado, direcionado pra isso. Ah, passou, então. Passei. Passou. Minha mãe, eu tenho uma particularidade pra contar. A minha mãe também foi corretora de imóveis. Ah, que legal. E as meninas, será que vão seguir? Porque você tem duas em casa. Hein? Não, eu acredito que não. Outros rumos. Outros rumos. Você que é mais velha já quer medicina, né? A Antonella que ela tem um lado assim, mas ela tem muito tato pra ela isso. Ela tem, ela é demais. Bom, nós vamos abrir o jogo, né? Nós vamos falar sobre a vida dos universitários. Isso. O momento ali que os nervos estão à flor da pele, que é um negócio nervoso, é o tal do adolescente, né? Que é um trem agitado, ansioso, é o tal do adolescente. Além disso, né, Tati, o jovem, ele já tem uma insegurança muito grande, né? Até na escolha, será que eu escolhi o curso certo? Carreira, será que não? Curso. E hoje até eu tenho uma adolescente dentro de casa, já pré-vestibulando aí, ela sempre tá me... Mãe, essa questão, como nós vamos fazer? Porque nós já estamos tratando disso também. Sim. Então, a dúvida é muito grande, a insegurança também. E eu vou te falar uma coisa, pode ser o pai mais seguro do mundo, em termos de outras situações, mas na hora que vai escolher o cantinho do filho, tem a insegurança. Com certeza, porque não vai estar dentro do lar com ele. É o ninho, é o abandono do ninho. Oh, meu Deus. E aí... Tô até vendo Dona Vanja chorando. Tchau. Não, eu já tô escolhendo o ponto que eu quero estar. A cidade que vai me atender. Porque você vai junto. Poxa, vou passear, vou estar lá. Até essa trabalhar, porque graças a Deus minha profissão eu posso trabalhar onde eu quiser. Você tá falando de um ponto que os pais também é muito bacana levar isso em conta, né? Então o filho foi aprovado no vestibular em alguma cidade. Primeiro, esse vestibulando e essa família tem que estar atenta à estrutura da cidade, né? Isso uma cidade universitária, é uma cidade onde a faculdade chegou há pouco tempo, então às vezes o setor imobiliário não está preparado. Não. E eu digo porque eu passei por isso, viu, Vanja? Eu fiz dois anos e meio da minha faculdade de jornalismo numa cidade que não estava preparada para receber uma universidade estadual. Você vê, né? E aí a gente passou, assim, uns perrengues para encontrar um bom imóvel que atendesse. Mas, enfim, achamos. Eu acredito. E eu acho que isso os pais ficam apreensivos. E vou te falar uma coisa, Três Lagoas também está passando por esse processo, porque com a faculdade de medicina vem chegando gente diferente e gente com, vamos dizer assim, com alto nível de exigências. Com certeza. E Três Lagoas, sinto muito em dizer, gente, tá deixando a desejar na parte de locação. Então já vamos puxar daí, Vanja. Vamos embora. O cara que é investidor, quero construir para aluguel, kitnet, casas pequenininhas voltadas para os universitários em pontos estratégicos, vale a pena o investimento? Vale a pena o investimento. É o momento? É o momento. Até ali perto do hospital já está tendo uma grande procura disso. E quem está com dinheirinho aí e quer investir nessa área imobiliária, é o começo. Por quê? Todo o conforto de um pai, né, mesmo a faculdade estando numa cidade um pouco maior, tal, ele quer deixar o filho numa condição de poder ir e vir da faculdade sem ter problema nenhum. Sim. Sem ter mais tempo, levantar com mais calma, né, tomar seu café, fazer suas alimentações, cuidar do seu cantinho com mais tranquilidade. E a distância é um dos fatores assim, que eu sinto primordial para um desenvolvimento de moradia. Com certeza. Além de tudo, a logística, né? E a nossa, hoje em dia, as faculdades, elas não estão... Quem é essa faculdade que está chegando numa cidade, né, que nem você passou... às vezes não tem a oportunidade de escolher esse centro para construir essa faculdade próximo de comércio. Uhum. Então aí vem a outra oportunidade. Quem tem esse tipo, quem tem dinheiro que possa investir, salões comerciais, ampliar esse comércio em volta da faculdade. Uhum. Não só com locação de kitnet, mas com uma parte comercial também.
Porque universitário, eles vêm numa condição a pé, com dinheiro contadinho. Então, eles querem ter os mercados, as frutarias, as coisas muito próximas. Até mesmo o entretenimento. Exatamente. É, dá para criar cidades em volta de universidade. É, tem grandes centros, né, que a gente conhece e sabe, né, que existe essa possibilidade. E outro fator que eu acho importante a gente mencionar, além dessa questão da moradia ser próxima da faculdade, é as condições que os pais analisam. Por exemplo, transporte urbano, para eles poderem chegar com mais facilidade a um centro da cidade, a um banco, alguma coisa que houver uma necessidade. Onde ele vai estagiar. Exatamente. Então, é um conjunto que tem que ser analisado. E hoje em dia, a questão familiar junto com esse universitário é muito importante para estudar todos esses pequenos que a gente acha que às vezes, nossa... Mas a gente precisa estar atento a isso? Precisa, gente. Precisa estar muito atento a isso para dar conforto. Sim. E na cabeça do universitário, é só ir, né? É. É só a faculdade. Não, é. Porque minha filha esse dia ainda falou para mim, assim, quando você fala de localização, porque a gente já está vendo algumas coisas, eu falei, aqui não dá. Onde está a distância? Põe aí no Google sua distância do mapa para chegar na faculdade. Aí ela, ai, é verdade. Porque então, a gente tá mais com uma... Tem a tendência, né, também daquele pai não querer alugar, mas já querer investir um dinheiro por causa do tempo. 4 anos, 5 anos de faculdade, já vou investir algo que eu vou pagando e vou... Ficar pra mim. É uma das minhas dúvidas. Aluguel na kitnet ou o investimento na compra desse imóvel? Então, aí tem gente que gosta primeiramente alugar e sentir se o filho vai ficar ou não, que é uma questão que também tem que ser bem analisada, porque você fazer um investimento numa cidade por investir é uma situação, agora você investir porque um filho está ficando lá é outra situação. Porque você já está comprando um bem para ficar já para a família, né? Mesmo o universitário cumprindo a sua fase toda de estudo e indo embora, aquele bem fica lá para atender um outro, aí já passa para um investimento de receita. Sim. Então, é bom analisar isso. Eu, a princípio, eu aconselho fazer um teste de locação. Tanto para conhecer ambiente, conhecer bairro, conhecer várias outras situações, para depois pensar numa questão de compra. Se aquele jovem vai se adaptar à cidade, ao estilo, ao estado, tem, né? Tem tudo uma situação para ser analisada. Mesmo porque, muitas vezes, o universitário vem, fica ali os 4, 5 anos de faculdade, e acaba sendo absorvido no mercado de trabalho local. Exatamente. Pronto, enraizou ali. Acabou. Mais uma justificativa. Mais uma. Para ficar, pra, né, ficar no imóvel próprio. E quando é para as famosas repúblicas? Para dividir com amigo, para dividir com 30 amigos? Olha, a gente também já passou por isso. Tem uma cidade próxima nossa, né, que o forte dela é isso. Ele é solteiro. Verdade. Nossa, é muito forte isso lá. Eu já estive trabalhando no mercado imobiliário lá, atendendo alguns clientes. E é muito presente essa questão das repúblicas lá. E eu não me adaptei. Não, eu não me adaptei. Então, Cardinho nosso, o cinegrafista revelando. Eu acho interessante a gente até tocar nesse assunto, porque isso vai muito da adaptação de cada pessoa que esteja lá morando, né? Eu acho legal que eu entrei em uma lá na Ilha Solteira, vou trazer até essa situação que muita gente nem sabe como funciona uma república. Tem os estatutos, né, as normas, o horário, o que pode, o que não pode, que horário que entra, que horário que sai. Agora... É uma instituição. Cria uma instituição solidária, tem reuniões para definir situações. Hierarquia. É, então eu acho assim, Tati, isso vai muito do universitário. Se ele quer, a princípio, ficar numa pensão. Hoje tem pensionatos. Em Araçatuba, o forte é pensionatos. Eu fiquei. É o forte. E você escolhe lá, quarto individualizado ou quarto coletivo. Então, essa questão aí é tudo que nós já estávamos conversando. É o primeiro momento de estar nessa cidade para colocar seu filho para estudar. Eu acho que você pode ir tentando se aventurar no que vai ser melhor a adaptação. Vou alugar agora, vai dividir com 2 amigos, porque também acontece desse jovem sair da cidade que ele mora, que reside com a família, com mais 2 colegas que vão fazer o mesmo curso. Verdade. Né? E já vão programado a dividir um canto.
o mesmo apartamento, a mesma kitnet, que seja. Então, assim, é muito assim, pessoal isso. Uhum. É muito familiar, é muito uhum. uma decisão. Porque gera também a questão da economia, do gasto. Com certeza. De tudo isso. Então, a gente tem que pesar. Eu a princípio, eu sempre aconselho os pais de clientes, assim, pais que têm filhos, né, estudando fora, meus clientes, a não comprar de início. Uhum. Mas e os clientes que chegam aqui em Três Lagoas? Então vamos partir do caso hipotético. Estou chegando em Três Lagoas porque meu filho vai estudar aqui na universidade. Te procuro. Tá. Van, já sou de outra cidade, sou de outro estado. Meu filho, meu maior bem, meu menininho. É o meu bebê. É o bebê de mamãe. É. Estou depositando toda a confiança em você. O que, que você vai falar para eu, cliente, estar atenta? Primeiro, vamos procurar um imóvel próximo à faculdade, uhum. que ele já passou, né? Uhum. Eu tenho muitos casos disso, que eu tenho bastante administração lá do Cambuí. Uhum. Eu tenho muitos universitários que têm locação comigo, mas eu nem vejo os universitários, eu converso mais com os pais. Então, assim, a primeiro momento, aonde que ele vai estudar? Ah, vai estudar na faculdade tal. Então, vamos uhum. lá ver se a gente acha alguma coisa ali próxima. Uhum. Ah, mas vai ficar aqui tanto tempo, vamos comprar? Eu falei, não é melhor, eu já aconselho. Uhum. Vamos fazer uma adaptação? Porque às vezes ele não se adapta a esse condomínio, a esse prédio, a esse apartamento. Fazer uma compra consciente, uhum. que a gente chama. É uma compra sem o arrependimento. É uma compra que vai definir o futuro, tanto daquele jovem como da família. Uhum. Porque tudo requer despesas, né? Eu nunca empurro já uma compra direta, eu uhum. peço uma análise uhum. geral. Porque teve já situações, Tati, de eu alugar um imóvel, o jovem vinha, assumia a faculdade, 3 meses depois estão cancelando o contrato. Puxa vida. O jovem não se adaptou, não gostou do curso. A mãe insistiu, pediu para ele ficar um período lá na casa, depois voltar e ver o que ele queria. Ele não gostou. Pode acontecer. Pode, então não tem como. Estamos em fase de experimentação. Existe uma questão de, no meu caso, a profissional, de ganhar sua comissão, de vender. Sim, mas eu tenho que lembrar que tem um lado mais humano, mais uhum. familiar. O que eu não desejaria que alguém fizesse comigo, com a minha filha, eu não passo essa situação. Então, é assim, é mais uma. Nesse momento, quando você fala que a situação inverte, que aqui na nossa cidade, eu desenvolvendo meu trabalho, eu procuro mais ou menos trazer, fazer um acolhimento. Como fala? Acolhimento. Acolhimento. Tentar entender essa família, como esse jovem já vem, porque a gente tem costumes. Uhum. E lá na cidade, aonde ele tá vindo, ele tinha um costume. Sim. Você quer ver uma, né, falando mal, adoro mineiro, tá? Mas mineiro, eu tive 2 clientes mineiros, jovem. Meu, eles são super sossegados, caindo quase o teto da casa. Não, está tudo bem. Mas tá tudo lindo. Eu só fico aqui tantas horas. Depois a gente resolve isso. Eu doida para entrar na casa para fazer o conserto. Não, Vanja, não carece. Exatamente. Então... Deixa esse trem aí. Então, assim... Tá bom demais, como tá? Tem essa situação, é um costume, é o jeito que vem. Encontra uma cidade, que nossa cidade não é tão atrativa, assim, também, pra jovem. Então, há desistência. A gente querendo mudar, pegar uma faculdade melhor, uhum. estrutura melhor. Então, tem que ter consciência, tem que pensar. E tem que ter uma Vanja pra pegar na mão. Ai, amo. E conversar, e acolher, amo. Incentivar, amo. Orientar. Não adianta fazer as coisas por fazer. Sim. Não, não é assim. Esse não é o papel lá da Vanja Imóveis. Ó, oh, que chega! A Vanja é assim. Porrita, né? Eu adoro. Pode falar isso na TV? Pode. A gente não pode falar mais que isso, né? Brincadeiras à parte, Vanja, obrigada por ter vindo aqui hoje. Eu que agradeço. Tem live amanhã? Tem. Não, gente, nós tivemos que parar. Foi até bom você tocar no assunto. Porque a programação tava meio confusa, porque eu quero alinhar tudo que eu converso aqui, levar pra lá. Estender pra lá. É, e o cronograma deu uma mudada, então a gente decidiu voltar em junho. Tá. Eu não sei se na primeira semana. Semana que vem já é junho. É. Olha, eu sou aniversariante de junho. Deixa eu já aproveitar o ensejo. Corta aqui pra mim, diretor. Quero aparecer nessa câmera também. Isso, obrigado.
Ju, eu sou aniversariante. Eu vi que você quer o negocinho lá, vem acompanhando. Até eu quero, que alguém souber onde vende o negocinho que põe lá na garrafa do vinho e já sai o trem sem fazer força. Gente, é ó, anotem, 19 de junho. Cai no domingo, mas segunda-feira, dia 20 de junho, eu tô aí. Ah, beleza. Sabendo. Fechou, Vanja? Bate aí. Beijo. Obrigada, te espero quarta que vem. Eu agradeço. Vamos dar tchau juntas? Vamos. Aqui na 3, porque acabou o nosso tempo, mas amanhã, quinta-feira, eu tô de volta, a partir da 1 da tarde. Mas até lá. E você, até quarta. Quarta, se Deus quiser, Deus permitir. Amém. Amém. No 3. 1, 2, 3. Beijo. Beijo, com Deus. Tchau.